Então aqui, galera, eu sou o Bruno e esse daqui é mais um vídeo do canal Pomar Bruno. É isso, campeão, nem ensaiamos. Andamos muito bem. E é isso daí, galera. Hoje a gente não fez a nossa fogueira junina, né, pai? É. Então a gente vai fazer a nossa fogueira julina dia 3 desse mês, né não, pai? É isso aí. Então a gente tá aqui preparando a lenha, porque aqui é a nossa florestinhas aqui, e a gente vem pegar a nossa madeira. É isso aí, pra galera. pegar fogo. Mas não é, a gente não vai derrubar nenhuma árvore não, galera. Que os troncos das árvores caem. Tem umas árvores que como é que é, pai? Morre, né? Que morre, e a gente pega essas madeiras. Por exemplo, essas daqui, né, pai? É, que a gente corta, aí a gente deixa em pezinho aqui, galera, ó. Tá vendo, ó? Seca. Elas morreram e pra não ficar... Aí a gente tira, deixa assim em pezinho pra quando a gente precisar pra fazer uma lenha, né, Bruno? É. Aí a gente quer fazer uma fogueirinha. Ó. Meu pai tá aqui, né, com o machado, ele fez isso aqui. Tá dividindo pra gente botar no carrinho e levar lá pra cima. É isso. O que acontece é que a gente deixa assim ela em pezinho porque a gente gosta de fazer fogueira em qualquer época do ano, né? Às vezes a gente chega aqui e dá vontade de fazer um foguinho à noite, né? É. Pra gente ficar conversando perto da fogueira até mais tarde. É. Aí é isso, né? Eu vou gravar um pouquinho pra vocês do meu pai fazendo isso daqui. E é só, né? Não deu certo a gente fazer a nossa fogueira dia 23, porque a gente trabalha. Também não vai dar certo dia 29, porque a gente trabalha. Então só dá certo final de semana. Então vai ser dia 3, né? De julho. Então o Bruno vai filmar um pouquinho aqui eu cortando e já... depois a gente mostra o resto, né? Então aqui, ó, galera, meu pai tá fazendo isso daqui, ó. Ele tá só dividindo no meio pra ficar mais fácil de levar lá pra cima no carro. É melhor também pra fazer a fogueira com a lenha menor, né? Porque a fogueira com a lenha muito grande é ruim. Pra assim, ó, ter um pouco mais de controle, né? Não sair pegando fogo. E é isso daí então, galera. É isso aí, depois a gente mostra mais, né, Bruno? Montar na fogueira. Aí, galera, o Bruno aqui, ó, pegando a lenha, pondo aqui no carrinho pra gente poder levar lá pra cima. Pra poder fazer a nossa fogueira. Menino forte, né, Bruno? Tem que ser forte. Agora eu vou levar porque é muito pesado pra ele levar, galera. Então aqui, ó, galera, a gente vai montar a nossa fogueira aqui, né, pai? É isso aí. Já deixou bem adiantado, né, ó. Já colocou as madeiras aqui, agora é só eu arrumar essas aqui, né, pai? Isso, ó, a gente já colocou um troncão bem grosso aqui no meio, que é pra demorar queimando, né? Tá bem frio hoje, aí ficar em volta da fogueira. A noite toda, né, pai? É isso aí. Já tá anoitecendo. Que horas é agora? Dá pra ver? Agora é quase 6 horas, não dá pra ver aqui no celular. Quase 6 horas. Ah, dá pra ver que o tempo já tá escurecendo. E a gente vai aproveitar agora e colher umas coisas ali pra fazer uma salada, né? Que a gente vai assar uma carninha mais tarde. Né? Então vamos lá? Vamos. Depois a gente mostra aqui acender na fogueira, né? Então aqui, ó, galera, a gente vai colher esse alface também, mas não vamos mostrar pra vocês. Daqui a pouco a gente colhe ele, que ele tá aqui, ó. Tá num vasinho aqui, ó. Aí depois a gente tira ele, né? E mostra pra vocês. Mas agora vamos colher lá os... Vamos tirar ali dois rabanetes, né? Que tá no ponto. Aqui, ó. Os rabanetes ficam aqui do lado da casa, ó. Ó, Bruno, esse aqui tá bem grandão, ó. Ó. Olha. Tá bonito, hein? Tá lindo, olha o tamanho. Aí, galera, ó. Tamanho da bonito. Bonitão, né? Isso. Tira esse outro aí. Só tirar 2 só, que é só pra salada mesmo, né? Esse aqui. Pronto. Também. Bem bonito, bem bonito, galera. Só pra fazer uma saladinha mais tarde, né? Ó, vai tirar um coentro ali. Vamos lá tirar o coentro. Deixa eu ver o chinelo aqui. Vamos escolher aqui. Pode arrancar. Eita.
Não veio com raiz, não. Esse Tira aqui mais. quebrou. Tira tudo junto e faz um móizinho, né? Aí, galera, o coentro como tá bonito. A gente mostrou esse coentro aqui, né? Poucos dias. Ele vai tá quebrando antes de sair a raiz. Eu sabia que seria ter alguma coisinha, mas ó. Tá aqui, né? Bonito. O coentro também, ó. Bem bonito. Não saiu com a raiz, mas Tá tá bom. lindo o coentro. Agora vamos colher uns tomatinhos ali. A gente vai lá. Vamos lá colher uns tomates. Vamos lá. Eu vou dar um pause aqui. Então aqui, ó, galera. Eu vou tirar aquele chuchu ali também, que já tá bem grandinho, né, pai? É, que a gente dá pra cozinhar e pôr na salada, né? É. Como tá no começo, é bem pouquinho o chuchu que tem, né? Ver se o Bruno vai conseguir. Se alcança? Alcança sim. Pronto. Vamos agora colher os tomates, né? É, vamos lá agora. Vamos lá. Enquanto isso eu vou mostrando aqui, galera, ó, que vai ter bastante chuchu daqui uns dias, ó. Aqui na ponta da rama, como que tá, ó. Olha só, galera, ó, como que tá. Ó. Tem 3 ali, ó. Mais aqui, mais aqui, ó. Mais ali. Então, por enquanto, ó, tem mais um ali escondidinho nas folhas. 3. Tem 3, mais um ali 4 e 3 aqui 7. Já grandinho, fora os pequenininhos que tá ainda se formando, né? As florzinhas ainda, né? É, aí vamos aqui pro tomate. Tomate. E ó. Já tá ficando escuro porque é finalzinho de tarde. A gente acabou de chegar, galera. Por isso que... Chegou agorinha hoje, né? É. Olha mais aqui, ó. E é isso, né? Todos aqui são tomate cereja, mas esses aqui é um tipo de cereja diferente. É, vamos ali embaixo tirar um pouco mais, né? Vou dar um pause aqui. Vamos lá. Então aqui, ó, galera. Agora tirar aqui, né? É, mais um pouco, né? É. Rapidinho, porque já tá escurecendo. Rapidinho. Conta 5 segundos. É, não, 30, né? Melhor. Aqui tem bastante, né? Tem. E ainda tá carregado, bonito, né? Uhum. Tá bem bonito esse pé. É, agora... Igual todos, né? Eu acho que também já tá no finalzinho da safra. Ele tá começando já a ficar feinho agora, né? O pé. Mas ainda tem bastante tomate. Com a geada e tal, e ajuda mais. Tá essa semana aqui em São Paulo teve a madrugada mais fria dos últimos 5 anos, né? É. Por isso que até as plantas sofrem um pouco. É só a gente não. E a gente sofre ainda menos porque a gente tem coberto, elas não, né? É isso aí. Agora vamos colher para inteirar a nossa salada uma couve, né? É, vamos lá. Então aqui, ó, galera, vamos colher as couves. Tira as folhas maiores. É só um pouquinho porque a gente vai usar o pé de alface, os nossos tomates, né? Uhum. Então é uma salada quase toda aqui da roça, né? É, quase toda. A única coisa que vai ter vai ser a cebola, né? É, a gente vai usar a cebola que não veio da roça. O resto, galera, é uma salada toda daqui. Porque... E ainda dava pra fazer, porque a gente tem cebolinha, então... É, tem cebolinha. Então dava pra substituir, mas a gente não vai fazer isso. Então a gente vai usar na nossa salada rabanete, alface, couve, chuchu, tomate, cereja e coentro, né? É, tá bom ou eu colho um pouco mais desse? Tá bom. Vamos pegar um pouco de salsinha ou sem salsinha? Sem salsa, né? É, sem salsa. A gente não gosta muito de salsa. A gente planta, mas porque gosta de plantar. Ó, tem a cebolinha aqui. É. Mas acho que a gente não vai colher ela também. Não tá muito fininha ainda. Ela é nova de replantada. Peraí que eu acabei de ver um negócio aqui, ó. Eita, não posso pôr no chão esse. Olha só. Ó, já um... Ó, esse é o primeiro morango aqui desse ano, né?
É, desse era o primeiro, né? É, que os morangos tá ficando bonito agora, né? Tá começando a ficar bonitão. É, e começando a produzir. Daqui a pouco a gente vai fazer um vídeo especial sobre morango, né? A gente vai fazer um vídeo replantando morango. Esse morango nem tá tão maduro e já tá bom, já não tá ruim não. É assim mesmo. Então vamos lá mostrar junto com as outras coisas que a gente colheu. Vamos lá mostrar a colheita geral. Aí pessoal, o que a gente colheu foi isso, né? Ó. Rabanete, chuchu, tomate, coentro, né? É, aí tomate. É, tomate cereja. Tira aí pro pessoal ver os tomates. Aí, ó, os tomates. Então E é isso, né? É isso, né? Espero que você tenha gostado. Não, depois a gente ainda vai continuar o vídeo. E ainda a gente vai fazer Acender a fogueira. a fogueira e mostrar como é que vai ficar aqui depois a gente arrumar um pouquinho, né? Não é tanta coisa não, mas... É isso. Então aqui, ó, galera, acabamos de acender a nossa fogueira, né, pai? É isso aí. A gente já acendeu agorinha, então ainda não tá muito grande, mas daqui a pouco vai crescer. A gente não fez acendendo, mas tá aqui bonitinho, né? É isso aí. É Ó, isso, então. colocamos aqui umas lâmpadazinhas aqui para ficar um pouco mais claro. É, agora a gente tá ali, ó, colocando um negocinho. As bandeirinhas, né? É, não é não? A gente não teve tempo de fazer, não, as datas não combinou, né, para fazer em São Pedro ou São João, mas nós estamos fazendo hoje, dia 3. Julina. Festa julina, Essa né? Julina. É isso daí. Vai continuar o vídeo por aí. É, Talvez, depois né? a gente mostra mais um pouquinho, né? A gente mostra aí. Então aqui, ó, galera. Aqui, vamos finalizar o vídeo, né? A fogueira já tá quase... Tá boa ainda, mas... Tá quase acabando, ó, nossos últimos enfeites. Dá pra mostrar, pai? A gente fez um triângulozinho. Tá bem bonito, né, pai? Aqui daqui a pouco a gente vai acender a fogueira quando mais ou menos essa aqui A fogueira apagar. já tá acesa, né? É. Não, a churrasqueira, falei É, errado. você falou a fogueira. Aí, esse daí, espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e segue a gente lá no Instagram. É, agora a gente vai acender nossa churrasqueira e comer um churrasquinho, né? É. Falou então, né? Valeu!